E onde que entra a toxina botulínica nisso tudo, né? A gente precisa reduzir a intensidade, a força de contração desse músculo. Então é para isso que serve a toxina. Um paciente que tem esse músculo aqui já super hipertrofiado, grande, ele vai ter um poder, uma força de aperto muito maior do que um paciente que tem um músculo mais fininho. Então a gente enfraquece de fato o músculo para que ele reduza um pouquinho esse episódio. Vai ficar mais difícil de apertar. É isso, tá? Qual que é o grande problema da toxina? Ela passa, né? Então, dependendo da tua intensidade de bruxismo, 3 meses, 4 meses, às vezes 6 meses, você vai ter o efeito da toxina. E depois tem que repetir.